Thank you.
apaixonado aqui. Sofrendo de amor assim. Não!
Yeah.
Continua falando de amor? História.
coisas mais importantes da minha vida. E a música que eu canto pra ela. Pra mulher da minha vida. Quem tá apaixonado, bate palma! Thank you.
Tô ligado aí? Você sabe que nessa época aqui, Luciano, o pessoal gosta de... Reversão, né? Gosta muito de dançar. Dançar. Balançar o esqueleto. Então não seja por isso então, José. Manda uma aí, vai. Então convoca a galera. Bom, então as duas mãos assim, tá todo mundo pra... assim, ó. As duas pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. A galera lá atrás, cadê? Vamos, vai, Luciano. Assim, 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 assim. Continua, continua.
as coisas com você. Oh. Nossa Senhora.